a quem homem monstro faz mal. A mulher é uma dádiva, da luta não foge da vida, nem tem medo de morrer. Gigante por natureza, sensível e delicada, é como uma mãe gentil. Entre tantas severinas, és rainha do Brasil. Não é 8, não é 10, sua nota é mais de 1000. Mas essa alma divina há tempo vem judiada por monstros que se diz homem, feridas e aleijadas. Em meio a tantas dores, uma não ficou calada. Meu amor, você já chegou. Meu amor, o quê? Mãe, você tá nervosa, meu amor? Ana, minha irmã, você tá pra onde mesmo? Na casa da nossa vizinha Júlia, conversando. Ana, que vizinha, eu já te falei. Que mulher casada com esse negócio de vizinha? Não, isso é mulher, você vai atrás de mim. Chega Júlia à casa de Ana e a encontra aos prantos. Amigo, que é isso? Amigo, você me pegou super nervoso. Amigo, amigo, você denuncia vai... ele, amigo. Como ele apoia, amigo. Eu não posso, ele falou que se eu denunciar ele vai me matar. Amigo, eu vou em casa, quer que você me diga? Eu não tô com de você não, viu? Oi, já te avisei. Que foi que eu te falei a semana passada? Se tu continuar dessa forma, vai acabar eu fazendo o sequestro do Ricardo. Eu vou te provar! Pego! Então vocês duas aí, pego! Oi, é da delegacia da mulher. Só preciso muito da ajuda de vocês depois de fazer mais um. O que vocês estão fazendo, vocês três aí? Essa mulher vizinha só anda trazendo fuxico pra cá. Eu não falei sobre ela.